Olá, boa tarde. Quarta-feira, dia 28 de fevereiro de 2018. Confira os destaques de hoje desta primeira edição do Jornal Câmara Notícia. Hoje é dia da sétima reunião ordinária. Vereadores votam a aprovação ou rejeição das contas do município de 2011, 2013 e 2014. Vereador Jorge da Farmácia faz moção de apelo para que Lei Lucas seja aprovada no âmbito nacional. No quadro Na Ponta do Lápis, aprenda algumas dicas para fazer sua declaração do imposto de renda. E no esporte, hoje é dia de Copa do Brasil. Hoje é dia de Ponte Preta. Na sétima reunião ordinária vão ser discutidos e votados 5 projetos. Vamos conferir a pauta completa de hoje. Em turno único de discussão e votação será analisado o projeto de decreto legislativo de autoria das comissões de Finanças e Orçamento e de Constituição e Legalidade, que trata da aprovação do parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo referente às contas da Prefeitura Municipal de Campinas do exercício de 2011, que rejeitou as contas daquele ano. O TCE aponta que, entre outras coisas, a administração não atingiu a porcentagem mínima de 25% na área da educação. Também será analisado o projeto de decreto legislativo que analisa a aprovação do parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo referente às contas da Prefeitura de Campinas no ano de 2013. O TCE deu parecer favorável às contas na gestão do prefeito Jonas Donizete daquele ano. As contas do ano de 2014 também serão votadas. A Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara de Constituição e Legalidade deram parecer acompanhando a aprovação do Tribunal de Contas. O item 4 da pauta é a segunda votação do substitutivo total ao projeto de lei de autoria dos vereadores Jorge da Farmácia, Antônio Flores, Marcelo Silva, Rodrigo da Farmadic, Permínio Monteiro, Rubens Gás e Carmo Luiz, que institui a denominada Lei Lucas. A proposta obriga a realização de cursos de primeiros socorros aos funcionários e professores de creches de escolas da rede pública municipal e particulares que possuem contato direto com os alunos instalados em Campinas. Ela institui também o selo Lucas Begali Zamora de Souza, de capacitação em primeiros socorros. A proposta ficou conhecida como Lei Lucas, já que foi após a sua morte que surgiu a ideia. A criança de apenas 10 anos faleceu engasgada após comer um cachorro quente durante uma excursão escolar. Acredita-se que a presença do profissional de primeiros socorros teria evitado sua morte. Na sequência, será analisado o projeto de autoria do prefeito, que transforma a Autarquia Pública Municipal Hospital Municipal Dr. Mário Gatti em Autarquia Pública Municipal Rede Municipal Dr. Mário Gatti de Urgência, Emergência e Hospitalar para atuar nas áreas de Urgência, Emergência e Hospitalar aqui em Campinas. Na prática, o projeto quer estabelecer a gestão pública da saúde por meio da integração de toda a estrutura e equipamentos municipais que serão subordinados a uma única rede vinculada à Secretaria de Saúde. Lembrando que no site da Câmara campinas.sp.leg.br, que está aqui embaixo da sua tela, você pode conferir a pauta completa. A reunião ordinária começa às 6 horas da tarde e é aberto ao público. A TV Câmara Campinas transmite ao vivo. Também com transmissão da TV, daqui a pouco, à 1h30 da tarde, tem a reunião da Comissão Permanente de Relações Internacionais com o presidente da pasta, o vereador Marcelo Silva. Às 15h30 da tarde, também ao vivo, começa a reunião da Comissão Permanente de Finanças e Orçamento com o presidente da pasta, o vereador Vinícius Gratti. E às 16h30 da tarde, tudo ao vivo, hein? Começa a reunião da Comissão Permanente de Constituição e Legalidade com o presidente da pasta, o vereador Luiz Henrique Cirilo, tá certo? A Lei Lucas, projeto de lei que tramita na Câmara de Campinas, prevê que todos os profissionais de escolas municipais e particulares realizem curso de primeiros socorros e isso pode se tornar uma lei federal. O vereador Jorge da Farmácia protocolou uma moção pedindo urgência. O projeto de lei municipal, conhecido como Lei Lucas, tramita na Câmara de Campinas e é assinado pelos vereadores Jorge da Farmácia, Antônio Flores, Marcelo Silva, Rodrigo da Farmadic, Permínio Monteiro, Rubens Gás e Carmo Luiz. É um projeto que nasceu aqui na nossa cidade de Campinas, infelizmente com uma fatalidade com o jovem Lucas, um menino de apenas 10 anos,
que estava num evento escolar e, infelizmente, na hora do lanchinho, ele foi se lanchar e comeu um cachorro quente, mordeu a salsicha e fechou a glote dele e, infelizmente, ele veio a óbito. Eu fui muito sensibilizado com as mães, com a mãe que me procurou aqui, a Alessandra, junto com a tia Andréia, e nós resolvemos fazer esse projeto. E esse projeto de lei está previsto para ser votado hoje à noite durante a 7ª reunião ordinária. Ele é o 4º projeto da ordem do dia. E a iniciativa municipal chamou atenção e pode se tornar uma lei federal. Esse projeto já passou em primeira aqui na nossa cidade de Campinas. E o deputado Ricardo Izar ligou aqui no nosso gabinete perguntando sobre esse projeto para fazer a nível, que seja a nível Brasil, a nível federal. Então, para mim e para a nossa equipe aqui da nossa Câmara Municipal de Campinas, é um privilégio muito grande que essa lei tenha nascido aqui e agora vai valer em âmbito nacional. Então, para a gente é um prazer enorme, mas infelizmente com uma fatalidade que ocorreu com o jovem Lucas. E o vereador Jorge da Farmácia protocolou uma moção pedindo urgência na tramitação do projeto na Câmara Federal. O deputado já protocolou, não passou ainda nas comissões, e eu estou fazendo essa moção para que justamente dá uma agilizada, que passe mais rápido possível, para que nós não tenhamos a nível nacional mais nenhum tipo de incidente como ocorreu com o jovem Lucas. De acordo com dados divulgados pela Secretaria Estadual de Segurança Pública, as ocorrências policiais caíram na região de Campinas. Destaque para a redução de roubos. Os dados divulgados pela Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo apontam redução nos números da criminalidade no mês de janeiro, em comparação com o mesmo período do ano passado. O homicídio doloso caiu 25,8%, passando de 31 para 23 mortes. Os furtos em geral, quando não teve o uso de armas, caíram 6%. Os roubos de veículos caracterizados pelo uso de arma caíram 9,4%. Os roubos a banco e os latrocínios passaram de 2 para 1 ocorrência. A Polícia Militar acredita que a criação das áreas de interesse de segurança pública foi um dos motivos para essa queda. Semanalmente, a Polícia Militar realiza reuniões para justamente acompanhar os indicadores criminais. O objetivo dessas reuniões é que em cada região sejam identificados crimes que estão ocorrendo. Por que isso? Para que sejam pontuados os AISP, que nós chamamos de Área de Interesse de Segurança Pública. Para que dessa forma a gente possa direcionar o policiamento para combater determinado tipo de delito. O dado que mais chamou a atenção, no entanto, foi relacionado aos roubos em geral. Este tipo de crime, que inclui roubo à residência e roubo a pedestres, caiu quase 22%, passando de 1.419 para 1.109 ocorrências. Nesse caso, temos fatores importantes. A prevenção e a repressão imediata, que são de competência da Polícia Militar, ocorrem diretamente nesse caso. Por quê? A Polícia Militar, estando presente naquela região que estavam acontecendo delitos, ela vai inibir e, o mais importante, ela vai reprimir, vai ter uma repressão imediata caso ocorram os delitos. A denúncia da população ajuda a diminuir os números da violência, mas muitas vezes o canal da Polícia Militar, o telefone 190, é usado de forma errada. 10% das ligações recebidas aqui no Copom são trotes e 71% são pedidos de informações. Quando o telefone da PM é usado de forma adequada, a solução dos crimes pode ser mais rápida. Além disso, o tenente lembra que deve ser feito boletim de ocorrência para todos os crimes. Só assim a polícia vai saber como agir. Muito importante que todos os casos de crimes que as pessoas sejam vítimas, seja feito o boletim de ocorrência, independente do delito. Por quê? Nós não podemos ter os crimes, as situações que ocorreram, subnotificadas. Porque caso dessa forma aconteça, a gente não vai ter ciência que naquela região ocorreu um furto, por exemplo, ocorreu um roubo. Então, assim, isso vai atrapalhar a gente entender o que está acontecendo naquela região. Policiais militares que atuam na Polícia Rodoviária do Estado de São Paulo receberam condecorações pelos serviços prestados em solenidade realizada aqui na Câmara de Campinas. Foram 25 os homenageados na solenidade presidida pelo vereador Tenente Santini. Familiares,
amigos e personalidades ligadas à segurança pública prestigiaram o evento realizado na manhã de terça-feira no plenário da Câmara. Em foco, a medalha Láurea de Mérito Pessoal, entregue aos PMs rodoviários que se destacaram pela maneira como desempenharam suas atividades. São policiais que estão aqui presentes, a gente não vê às vezes, né? Mas estão cuidando da nossa segurança. O cara às vezes rouba um carro aqui em Campinas, passa na mão deles lá. São pessoas que defendem um acidente de trânsito, que são o primeiro socorro que chega de um problema de uma pane na rodovia. Então, é uma homenagem especial para eles, é um reconhecimento pelo trabalho que eles fazem e é o mínimo que eu acho que a sociedade pode fazer, que a Câmara Municipal pode fazer para falar assim, olha, obrigado pelo trabalho que vocês fazem. Essa valorização é de suma importância. O salário é importantíssimo, mas esse reconhecimento, qualquer profissão, o reconhecimento é válido. Para nós, militares, é de suma importância. Essa laurea que o próprio Santini falou, muitas vezes as pessoas não percebem o quanto elas são valiosas para nós. Porque a cada ano que passa, a cada grau que você é elevado, você passa a se sentir mais dignificado. É, nós, enquanto comandantes, temos muito orgulho, uma satisfação muito grande em poder homenagear os policiais militares que diariamente realizam excelentes serviços prestados à sociedade. Então é uma forma de homenagear cada policial militar por uma ocorrência, por salvar uma vida, por atender um acidente de uma forma correta, de apreensão de armas, apreensões de drogas, de uma forma de proporcionar maior segurança a toda a população, a toda a sociedade paulista. A homenagem foi criada em 1974. As peças confeccionadas em metal e couro têm diferenças para laurear as diferentes ações dos policiais militares. As medalhas são classificadas em 5 graus, como explica o comandante coronel Luiz Henrique. Ela vai subindo de quinto grau, quarto, terceiro, segundo e de primeiro grau, que é essa que a gente fala que é o couro branco. O policial ao longo da carreira, de acordo com as ocorrências que ele vai atendendo, ele vai conseguindo, ele vai sendo homenageado e recebendo cada uma de acordo com o grau de dificuldade e de complexidade da ocorrência que ele atendeu. O vereador Tenente Santini, detentor de várias medalhas, incluindo a de mais alto grau de mérito pessoal, fala dos sentimentos que acompanham os policiais militares quando são homenageados por seus feitos. Para quem vê de fora, não entende que é só um metal, é só um couro que coloca no peito, um couro branco. Mas na verdade o policial diz, ele morre por causa disso. É tão importante o símbolo dentro das instituições militares que o policial toma um tiro, cai num precipício atropelado, porque ele quer tanto fazer, quer tanto prender o marginal para receber uma medalha. E aquela medalha ela tem um peso muito maior do que ela realmente simboliza. Então nós trabalhamos devido a colocar um braçal da rota, nós trabalhamos para ganhar uma medalha, nós trabalhamos para ter um elogio da sociedade. A solenidade completa pode ser vista no canal da TV Câmara Campinas no YouTube. Ex-prefeitos de Campinas são esperados na reunião ordinária desta quarta-feira para se defender do parecer do Tribunal de Contas do Estado, que rejeitou as contas do município em 2011. Os ex-prefeitos de Campinas, Hélio de Oliveira Santos, Demétrio Vilagra e Pedro Serafim, ou os seus procuradores, são esperados na reunião ordinária da Câmara desta quarta-feira, quando os vereadores vão votar os pareceres do Tribunal de Contas do Estado. Os três devem prestar esclarecimentos sobre as contas do município referentes ao ano de 2011, que foram reprovadas pelo TCE. Cada um terá 15 minutos na tribuna para apresentar a defesa durante a votação do projeto de decreto legislativo número 180 de 2015. Nós colocamos em pauta, publicamos e notificamos os ex-prefeitos novamente, dando uma segunda oportunidade para que eles estejam aqui no dia da votação, ou seja, no dia 28, para expor e contrapor aqueles pontos apontados pelo Tribunal de Contas. E aí os vereadores darão os seus votos, ou seja, nós garantimos a ampla defesa para que eles possam aí esclarecer a todos os vereadores e a toda a população. O presidente da Câmara diz que, como no ano de 2011 Campinas passou por uma crise política, a situação dos três ex-prefeitos é atípica. Dependendo do resultado da votação, eles podem perder os direitos políticos por 8 anos, com base na lei da ficha limpa. Os três terão direito a uma defesa, visto que o Tribunal de Contas ele responsabiliza os três prefeitos, porém a conta é única, ou seja, é do ano todo. Então nós iremos analisar, logicamente que aí os vereadores podem, de repente, até colocar uma emenda que está sendo discutida. Nessa reunião,
Os vereadores também vão votar os pareceres do TCE referentes aos anos de 2013 e 2014, que tiveram as contas aprovadas. Assim, o prefeito Jonas Donizete também terá o direito de falar aos vereadores pelo mesmo tempo que os ex-prefeitos. O prefeito Jonas Donizete, ele teve já essas contas, 2013 e 2014, aprovadas pelo Tribunal de Contas, mas existe apontamentos, né? Como toda conta existe apontamentos. Então, ele tem também o direito, embora não seja necessário, mas ele também tem o direito de vir aqui e expor todo o trabalho realizado, ou ele ou o seu procurador. Quarta-feira é dia do quadro Na Ponta do Lápis. Na edição de hoje, você acompanha algumas dicas para fazer a declaração do imposto de renda e não cair na malha fina. No dia 1º de março, começa a maratona para a entrega da declaração do imposto de renda Pessoa Física 2018. A Receita ainda não liberou o programa oficial, mas você já pode se organizar e evitar que a sua declaração vá para a malha fina. O imposto de renda é um valor anual descontado do rendimento do trabalhador ou da empresa, que é entregue ao governo federal. A porcentagem de desconto é fixada pelo governo de cada país. O órgão responsável pela recolha do imposto de renda no Brasil é a Receita Federal. A primeira dica que eu dou é sempre procurar um profissional para fazer essa declaração. Há vários contadores que fazem, pessoas economistas, que são é a área deles fazerem isso, né? Então eles estão aptos a fazerem, saber tudo que a pessoa tem para deduzir ou não. Já vai guardando os documentos, recibos de médico, tudo que pode ser deduzido, deixa numa pasta. E outra dica que eu dou também é, se você já sabe que vai pagar, reserva uma parte durante o ano para não precisar parcelar. Quando a gente paga à vista, a gente tem desconto. Então já faz uma provisão durante o ano e quando você for fazer a sua declaração, você já vai estar com o valor a ser usado para pagar. Se você tiver a receber, melhor. É arriscado porque você pode tanto deixar de deduzir coisas que você tem direito, quanto usar coisas que você não tem. E quanto mais você deixa para a última hora, se você tiver a restituir, você vai ficar sempre por último para restituir também. Caso erros sejam detectados, o procedimento inicial é simples. O contribuinte deve fazer uma declaração retificadora pelo próprio sistema da Receita Federal. Essa foi a nossa dica de hoje. A semana que vem a gente volta. Hoje a Ponte Preta enfrenta o Sampaio Corrêa em partida válida pela terceira fase da Copa do Brasil no estádio Moisés Lucarelli. Olha só. A Ponte Preta não vence há 5 rodadas no Campeonato Paulista. Então nada melhor que dar uma pausa na competição e pensar na Copa do Brasil, onde a equipe vai muito bem. Já eliminou 2 adversários e hoje, diante do Sampaio Corrêa do Maranhão, tem a chance de sair na frente, já que joga em casa. O técnico Eduardo Batista não vai poder contar com o atacante Felipe Cardoso, que sofreu um edema na coxa esquerda e fica fora por uma semana. É a primeira partida do confronto. E nada melhor que sair na frente, né? E tem promoção de ingressos para esta partida, hein? R$10 a inteira e R$5 a meia entrada. Este é o primeiro jogo. A partida de volta acontece no dia 15 de março, uma quinta-feira. Lembrando que não existe mais o gol qualificado, aquele gol fora de casa. Então, por exemplo, 0x0 hoje e 1x1 lá no Maranhão, a disputa vai para os pênaltis. Amanhã a gente conta como foi essa história da macaca. Essa edição fica por aqui, a gente se vê na segunda edição, depois da reunião ordinária. Até lá, tchau, tchau.